Atenção, proprietário do Cobalt Cinza. Atenção, proprietário do Cobalt Cinza. Cobalt Cinza. Pessoal, presta atenção, tá obstruindo a passagem. Placa EJV8344. Atleta Kaique Santos, comparecer na área de equipagem. Atleta Kaique Santos, comparecer na área de equipagem. Cause they checking up on me in the club, sipping on some Bud Daddy. I got what you need, a sassy little thug. Don't wanna be a
Senhoras e senhores, vamos ao resultado oficial do combate. O vencedor, por finalização, Gustavo De Kim. Atenção, pessoal. Pegaram a tesoura ali do pessoal de El Shaddai. Por favor, devolver. Só pra dar uma descontraída.